mordendo o cara aqui, ou a mulher, não sei. Ó, o cara vai pegar o menino. Aquele, pelo visto, era um pitbull. Quer ver? Vamos voltar aqui. Essa é a raça que eu mais gosto, pastor alemão. Galera, deixa eu fazer uma pergunta pra vocês. Você aí tem cachorro? Se você tem cachorro, você é um sortudo. Você é um sortudo porque os cachorros não merecem os humanos. Essa é a minha opinião. Os cachorros não merecem os humanos. Eu, particularmente, não tenho cachorro, né? Eu moro num apartamento. Minha mãe não é muito chegada em limpar as coisas que o cachorro produz. Sabe muito bem que eu tô falando de caquinha. Minha mãe ama cachorro também. Só que como a gente mora num apartamento, a gente não tem uma área ideal pra ter um cachorro, pro cachorro poder correr, pro cachorro poder fazer suas necessidades. Então, a gente não tem cachorro. Porém, é o meu sonho. Meu sonho sempre foi ter um cachorro. Porque cachorro, ele não olha a sua beleza, ele não olha o seu humor. Na verdade, ele até olha o seu humor e tenta te ajudar quando você tá pra baixo. O cachorro, ele é o melhor amigo do homem. O homem também tem que ser o melhor amigo do cachorro. Enfim, comecei com esse papo aqui protegendo os cachorros porque eu acho que eles merecem mais. Sabe por quê? Eu vou te mostrar aqui por que que esses cachorros merecem mais. No vídeo de hoje, a gente vai ver simplesmente alguns cachorros que salvaram a vida de humanos. Ou pelo menos tentaram, né? Na cabeça deles, o humano tava sofrendo algum tipo de perigo e aí o cachorro foi lá e salvou. Então, eu vou assistir aqui com vocês. A produção separou todos esses vídeos aqui pra gente assistir. Eu ainda não assisti, vou assistir junto com vocês esses vídeos. Mas, pelo que eles me falaram, tem umas cenas aqui muito bonitinhas, entendeu? Muito bonitinhas. Eu, particularmente, sou doido com um cão de guarda. Sou apaixonado com um cachorro policial. Cachorro policial, pra mim, é perfeito. Eu, quando tiver minha casa, eu quero ter um cão guarda, entendeu? Um cão policial. O cachorro é treinado, entendeu? É treinado pra proteger e tal. Eu gosto muito disso. E também quero ter um Lulu da Pomerânia. Quero ter um Lulu da Pomerânia porque eu acho ele muito bonitinho, aquele cachorrinho pequeno assim. E quero ter um vira-lata. Porque por mais que muita gente não goste de vira-lata, eu amo vira-lata. Gente, vira-lata não dá trabalho. Vira-lata brinca. Às vezes ama até mais do que muito cachorro de raça. Enfim, eu não vou ficar falando de cachorro aqui porque o foco do vídeo de hoje é a gente assistir alguns vídeos de cachorro. Então, antes de eu colocar os vídeos pra rodar aqui, deixa aquele like gostosinho aí embaixo. Se você gosta de cachorro, você vai deixar o like. Quer ter um cachorro? Ou já tem um cachorro? Então deixa o like. Se você não deixar o like, é porque você não gosta dos cãezinhos. Ei, você não deu like? Não gosta de cachorro? Ah, você deu like. Por que você não tinha dado like? Eu fiquei até assustado aqui, ué. Pelo amor de Deus. Se inscreve no canal também, galera. Se você não for um inscrito, se inscreve no canal. Eu te convido a apertar esse botãozinho vermelho aí e entrar no meu canal, assistir os vídeos que eu postei aqui pra você fazer uma maratona Brenner Mariano. Eu tenho certeza que vocês vão gostar, vai animar bastante. Fechou? Então é isso. Vamos começar esse vídeo agora. Pato atrevido. Vamos ver. O pato tá mordendo o cara aqui, ou a mulher, não sei. E o cachorro tá... O cachorro tá tentando tirar ele, olha só. E você vê que o cachorro, ele sabe até a medida que ele morde pra não machucar o pato. Ele quer simplesmente tirar o ganso, né? Não é pato, é um ganso. Da perna do seu dono, né? E depois que o ganso saiu assim, desistiu, o cachorro parou também e falou, isso aqui não. Aqui no meu dono ninguém toca a mão. Enfim, vamos lá. Espanta ladrão. Esse aqui, olha só. Ah, não. Ah, não. Deixou o menininho sozinho. Ó, o cara vai pegar o menino. O cara vai... Oh! Oh! Que isso? Que isso? Não, volta aqui. Olha só, por isso que não dá pra deixar a criança andando sozinha. Olha só. Olha ali o perigo. Olha o perigo. Se não fosse a astúcia desse cão, salvou o menino. Salvou a criança. Olha pra você ver, galera. Como é que esse cachorro tava olhando isso de longe? Agora é o salva-vidas. Vamos ver. Não, mentira. Olha lá, pelo visto a mulher, ela fingiu que estava se afogando, ó, pra ver a reação do cachorro. E olha lá, a reação do cão foi a reação mais humilde que existe. Uma reação de coração, entendeu? Com amor. Nossa, mas tá puxando ela pelos cabelos, hein? Deve tá doendo esse negócio. O cachorro nem sabe, né, galera? Que puxar pelo cabelo dói. Olha lá, ó. Outro na água, esse aí, ó. Olha pra você ver. Salvando a vida do cara, velho. Não quer deixar o cara cair de jeito nenhum. Ah, não, galera. Galera. É bonitinho demais. E esse, pelo visto, me corrijam se eu estiver enganado, tá? Aquele, pelo visto, era um pitbull. Quer ver? Vamos voltar aqui. Olha pra vocês verem. Não parece um pitbull? Muita gente não gosta de pitbull porque acha que eles são agressivos e tal. Gente, não tem nada a ver. Isso tudo é a criação que você dá pro cão. Tudo é a forma como você trata o cachorro, como você ama, como você cuida. Tem gente que não cuida. Tem gente que simplesmente alimenta, deixa preso, maltrata. Isso não está certo. Por isso que o cachorro às vezes fica um pouco mais agressivo. Enfim, olha só. Olha que bonitinho. Vê se isso parece um cachorro violento. Salvando a vida do cara, achando que o cara tá sofrendo perigo.
Porque o cão, ele não sabe que isso aí é um colete salva-vidas. Ele só tá querendo salvar a vida do cara. Olha lá, ó, esse é outro. Essa é a raça que eu mais gosto, galera. Essa é a raça que eu mais gosto, pastor alemão. Olha pra você ver, indo lá salvar a criança, ó. Pegou pela boia, tentou, né? Olha lá, olha pra você ver, galera, olha. Fez a criança apoiar nele pra ele levar ela até a borda, olha. A gente não merece os cachorros, sério mesmo. Olha isso, pegou pela mão esse aí e puxou até a margem, ó. Meu Deus, olha, olha. Esse aí vai fazer o teste, ó. O cãozinho tá só aguardando, olhando o dono se divertir. Olha lá, na hora que ele foi pular, o cãozinho já ficou preparado. Olha, olha isso, galera. Pegando a boia pra jogar pro cachorro, pro ser humano. Ele não sabe nem o que fazer, tadinho. Como é que ele vai entregar a boia? Meu Deus. Ele deve estar pensando assim, meu Deus, como é que você vai pegar essa boia? Pega essa boia. Eu acho que ele tem um pouco de medo de entrar na... Não, pelo visto não. Olha isso, galera. Foi até o cara, entregou a boia pra ele e tá puxando ele pela boia. Olha só, tá ousado ainda. Que bonitinho. Que raça que é essa? Essa é um labrador? Eu não sei. Olha que bonitinho, velho. Outro se afogando, olha lá, ó. Agora esse aí parece um lago, né? Parece que é numa praça. Ah, ele começou a gritar e o cachorro ouviu de longe, ó. Olha só. Olha só, ele tá procurando, tipo assim, quem tá gritando? Quem tá gritando? E esse aí é um Rottweiler. Achou, achou o mano. Olha isso, ele tá correndo pra salvar. Pegou pela mão também, pela mão. E agora tá puxando o ser humano para a vida na Terra. Galera, não tem jeito. Os cães não merecem a gente. A gente não tem como dar o tanto de amor que eles dão pra gente, não. Ó, vamos lá, não encoste, ó. Esse aqui é o não encoste. Olha lá, novamente um pastor alemão, que deve ser extremamente treinado. Pelo visto, está protegendo a criança ali, ó. Vamos ver, ó. Olha lá, ele não deixa ninguém encostar na criança. Olha, ele fica rodeando ela. Olha, o cara tenta encostar na menina. E o cachorro não deixa não, fi. Olha lá, protegendo, tá vendo? Olha pra você ver, velho. Olha lá, outro, ó. Essa aí levantou, tá. Nossa, Deus. Totalmente musculoso esse cachorro aí, hein? Olha lá, ó. Aí o cara chega perto da menina. Olha, o cachorro já vem protegendo, fi. Oh, meu Deus do céu. Um cachorrinho pequenininho protegendo uma criança pequenininha também. Olha só. Ele meio que toma conta. Fala assim, não. Essa criança é minha, meu dever é protegê-la. Olha só. Olha, ele não deixa nada acontecer. Olha, ele subiu em cima da criança, velho. Até o Yorkshire. Gente, Yorkshire é bonito demais. Olha só. Olha, ele não deixa nada acontecer com as crianças. Gente, sinceramente, eu acho que cachorro gosta mais de criança do que de qualquer outro. Enfim, galera. Pelo visto, acabou os vídeos aqui. Se você quiser que eu traga de novo, traga uma parte 2. Só que agora outros cachorros salvando não só humanos, como salvando qualquer outro tipo de ser vivo. Deixa bastante like aí embaixo e comenta quero a parte 2, fechou? Comenta quero a parte 2 que eu trago a parte 2 aqui pra vocês, trazendo outros vídeos de cachorros, tá bom? Eu posso trazer outros animais também, sem ser cachorro. Se você quiser que eu traga de gato, de qualquer outro animal, comenta aí também, tá? Tudo que vocês comentarem, do coração, enfim, eu acompanho os comentários todos, tá bom? Então é isso, galera. Muito obrigado se você gostou desse vídeo e se você assistiu esse vídeo até aqui, não se esquece de se inscrever no canal se você não for inscrito, de me seguir no Instagram que tá aparecendo aí embaixo pra vocês, é @BrennerMariano. No TikTok também, o meu arroba é Brenner Mariano. Eu posto muito vídeo legal pra vocês nessas duas plataformas também, fechou? Além daqui do YouTube. Então não deixe de me seguir lá, fechou? Então é isso, galera. Muito obrigado. Um beijo e amem os cachorros. Tchau.